Nós morávamos no Rio, em Copacabana, quando começaram as conversas de Juscelino prometendo Brasília. Então, Brasília se tornou um sonho para nós. O Rodrigo chegou aqui com 10 meses, ainda não andava. Acho que nós temos uma dívida grande com Brasília, porque Brasília se tornou o nosso sonho e transmitimos para ele, não é? A vida toda, tudo que era ligado a Brasília era passado com muito amor. Acho que é por isso que ele tem essa vontade de ajudar Brasília. Quando, na primeira vez que ele fosse candidatar, eu ainda tentando ver se tirava ele desse caminho, convenci, era muito trabalhoso. E o pai me disse: Tereza, deixe Rodrigo se encaminhar, porque se as pessoas do bem não quiserem ajudar o nosso país, o país não vai para frente, né? E aí eu resolvi me calar e o resultado foi esse. Eu, se fosse aconselhá-lo só como mãe, eu diria: a cuidar de sua vida, que é mais prático, né? Mas eu sinto que eu não posso fazer isso com ele, né? E ele tem isso realmente muito forte, esse sentimento de ajudar, de melhorar os pobres. Ele sempre foi muito simples, muito ligado a isso, tá entendendo? Eu vejo perfeitamente qualquer erro do filho e sou capaz de combater e de reclamar, tá entendendo? Não sou mãe cega, não. Eu sou mãe que enxerga. Nós temos um compromisso com Brasília. Então, se ele puder ajudar Brasília, se o povo quiser, nós faremos tudo para ajudá-lo. E serão 4 anos de muito trabalho, eu não tenho nenhuma dúvida. Mas eu acho que Brasília merece. Amigas e amigos, quero agradecer a cada uma e cada um de vocês que, com seus votos de confiança, me permitiram chegar no segundo turno. Será uma oportunidade de conhecermos melhor as biografias dos candidatos, o que já fizeram por Brasília e que compromissos assumem para melhorar a vida da nossa gente. Quero mais uma vez reconhecer que, se não fizemos tudo o que planejamos e gostaríamos de fazer, fizemos o possível para as graves condições financeiras do Distrito Federal e do Brasil. E fizemos com coragem, honestidade e amor, muito amor por Brasília. Aprendi com minha mãe que quem não vive para servir, não serve para viver. Quero continuar servindo a Brasília com garra, atitude e honestidade. Agradeço a Deus pela saúde e disposição para trabalhar. E peço que me proteja e inspire para que eu esteja sempre à altura da confiança da população de Brasília. Foram 4 anos de muita dedicação. Pagar as contas, arrumar a casa, muita coisa ainda tem que ser feita. Mas a gente trabalhou sério, combatemos a corrupção, fizemos uma cidade mais transparente. E eu acredito numa Brasília que seja cidadã, numa Brasília que possa se orgulhar da sua capital. E eu conto com todos vocês que amam a cidade. Mulheres, jovens, idosos e idosas, que nos conhecem, que sabem da nossa trajetória. Eu confio que todos nós juntos podemos fazer uma Brasília muito possível e muito melhor. Conto com vocês. O governador Rodrigo Hollenbeck, para mim, ele foi um gestor, um chefe de executivo muito preocupado em atender a população. Como não estar do lado de uma pessoa que tem esse espírito público, esse espírito de servir? O Brasil precisa de pessoas e gestores, de políticos que tenham essa mentalidade e essa atitude diante do bem público, esse compromisso com a população. É por isso que eu estou com ele. O senhor fez pelo Sol Nascente. O senhor foi o único que lembrou daquele povo lá. Obrigado. Obrigado, obrigado, senhor. Rodrigo, de novo, governador do povo. Ele tem que ficar, né? Rodrigo, de novo, governador do povo. O Hollenbeck ficar? Já ficou. Porque ele tá mostrando serviço na cidade. Quem for meu amigo pode votar nele, que eu assino embaixo. Tamo junto, viu? Tamo firme. Ele está fazendo. E vai fazer. Vai continuar fazendo, o senhor vai ganhar. Hollenbeck é o cara bicha limpa, Hollenbeck é do povão, galera. Vote no homem. Parabéns, que homem nunca tinha feito aquilo que você fez. É Rodrigo de novo, com a força